Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo, a mais uma questão que chega aqui ao nosso canal. Tem questão de língua portuguesa com a banca SES Gran Rio, envolvendo interpretação de texto. Então você vai apertar pause, vai ler, responder e depois voltar para cá. É importante sim você valorizar, não menosprezar, praticar, praticar e praticar a interpretação de texto. É porque dentro de uma prova de português, a única certeza que a gente tem, né, é que vai cair uma questão de interpretação. A gente não sabe se vai cair crase, a gente estuda. Tá lá concordância, vai cair? Não sei, mas tá lá na edital. Regência, pode cair, pode. Morfologia, vai cair? Não sei. Mas interpretação vai cair na tua prova. Então é aquele único item da língua portuguesa que tu tem certeza que vai aparecer, né? Seja na forma de coesão, coerência, a própria interpretação, compreensão textual, tipologia textual, gênero textual, mas vai cair alguma coisa de interpretação. Não tem, né, como fugir. Tem prova, inclusive, que surge as 10 questões, tá lá todo edital bonitinho, com diversos conteúdos, mas as 10 questões são de interpretação. Acontece? Acontece, e muito. Então vamos lá. De acordo com um especialista, né, uma especialista em ciência e Amazônia, a hipótese de savanização precisa ser encarada com seriedade, porque a floresta amazônica tem resiliência. Então o sentido dessa palavra dentro do contexto é o quê? É aptidão, né, em determinado sistema para recuperar o equilíbrio depois de ter sofrido uma perturbação. Letra A. A palavra resiliência é frequentemente utilizada em contextos variados, incluindo psicologia, ecologia e engenharia, mas seu significado central gira em torno da capacidade de recuperação após uma adversidade ou perturbação, que é justamente o que traz a letra A. A definição é a mais adequada no contexto da frase que menciona a floresta amazônica. A resiliência ecológica refere-se à capacidade dos ecossistemas de se adaptarem ou se recuperarem de distúrbios como desmatamento, incêndios ou mudanças climáticas. A floresta amazônica, sendo um ecossistema complexo, possui mecanismos naturais que lhe permitem restaurar sua infraestrutura e função após sofrer impactos. Portanto, a afirmação da especialista sobre a resiliência da Amazônia implica que, apesar das ameaças, a floresta pode se recuperar se as condições forem favoráveis. Uma questão bem interessante, resolução bem tranquila. Espero que você tenha entendido. Nos encontramos em um próximo vídeo, em uma próxima questão. Aquele abraço mais do que especial de sempre. Valeu!